E foi lançado hoje no estado um sistema de inteligência que vai ajudar na prevenção aos incêndios no Pantanal. A nova plataforma, desenvolvida pelo Laboratório de Aplicações de Satélites Ambientais da Universidade Federal do Rio de Janeiro, fornece dados técnicos capazes de auxiliar o poder público e os produtores rurais sobre o período ideal e a maneira correta de se fazer o manejo integrado do fogo. A técnica da queima controlada é importante para o bioma, principalmente porque faz a renovação de pastagens e reduz a vegetação, que pode virar material combustível no período de seca intensa. Vamos entender como funciona essa plataforma. Ele agrega, né, informações ambientais, informações físicas, informações climáticas. E o Cifal, ele tenta resumir tudo isso num sistema fácil, né? Que você abre ali o seu computador ou abre o seu celular e consegue receber essas informações. Então, a partir do momento que esse pecuarista tem os instrumentos certos, ele também pode tomar as melhores decisões, né? Decisões que reduzam o risco de grandes incêndios, que reduzam o risco de perdas ambientais, que reduzam o risco de perdas econômicas, né?